pra mesmo. Sempre esse mar é muito calmo, mas a galera tá participando aqui. A galera tá se garantindo aqui no check-out. É muito tranquilo.
chama? Essas duas lagostas, né? Praticamente são iguais. Pra quem não conhece, é um macho e uma fêmea. A diferença da fêmea pro macho: se você pegar só a cabeça da lagosta, olha o que acontece. A última perna da lagosta, do macho, é lisa. Ela é uma perna lisa. Da fêmea, ela tem um gancho. Entendeu? A cabeça, se o cara der só uma cabeça pra você fazer, você faz isso. A cauda, a diferença da cauda. O macho, só uma carreirinha dela, porque ela precisa só de uma. A fêmea, duas. Duas. Segurar o quê? Por quê? Pra segurar a ova da lagosta. Então, quando ela tá ovada, por que que ela precisa desse gancho? Pra soltar o ovo. Então é isso que funciona a história. Entendeu? O que eu acho da rádio depois? Hã?